en la mente ser siempre el mejor. Queremos al fútbol, esfuerzo y condición. Ejemplo a nuestros hijos de la superación. España la encontrado, a no ser ese gol, se vive de corazón. ¡Vive! Se vive de corazón. ¡Vive! Tu equipo es ganador. Con la garra de... Atrás, Damian. Está de costas para o Guerrón. Gol do Tigres! Guerrón, aos 37 minutos, abre o placar em Nuevo León. Trabalho de pivô do Damian. O equatoriano chegou batendo o chute forte, pegou muito. Vai no ataque, bom lance do Guerrón, vai fazer o segundo. Equatoriano, na bela assistência do brasileiro Rafael Sobis. Guerrón pôs na frente, ganhou do Delgado na velocidade e aí toca na saída do goleiro Galhese para marcar o segundo aos 13 minutos do segundo. Boa chegada do Tigres, a batida de fora! Aos 19 minutos, outra vez faz a festa o torcedor do Tigres em Monterrey. Duenas, de longe, média distância, perna direita, mete lá no alto, na gaveta, não deu pro Galhese e não daria para goleiro nenhum. Lindo, lindo, lindo chute de Duenas. O Tigres abre 3-0 no placar no estádio.